Instagram, corre cá pro YouTube tá O link tá aí na bio e também tá aí nos stories E a galera aqui do YouTube De volta às nossas lives, tá? De toda segunda Não sabe, meu nome é Henrique Carvalho Nem me apresentei, mal do carro Mas eu tenho um projeto de lives gratuito Toda segunda -feira. Só que eu me dei meio que uma férias Aí no meio do meu aniversário Foi em março, a última live foi no dia 5 Tá? Primeiro e aí, agora eu tô voltando. Essa é a live número 50. É, Vai no canal. Lá tem as... vídeos ao vivo. Todo o conteúdo ao vivo. Lives tem. Lives sobre diferentes temas aqui. Vai ajudar demais você aí como afiliado, tá? Tem entrevista com esse cara aqui, ó, Danilo Barone. Boa noite. Tá ruim o áudio? Deixa eu ver aqui. Melhorou agora o áudio aí? Deixa eu trocar aqui o microfone. Melhorou o áudio agora? Alô, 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 alô? Deixa eu ver, deixa eu ver, deixa eu ver, deixa eu testar. Alô, alô, alô? Pera aí, pera aí que eu vou testar aqui o áudio. Tá cortando? Como assim cortando, galera? Melhorou o áudio agora? Pronto, beleza. Então, voltando aqui, né? Eu tava falando aqui para quem tá chegando aqui a primeira vez: que aqui no canal essa é a live número 50, tá? Então você pode achar todas essas lives salvas aqui no canal. Lá, lá quando você entra na página principal, você tem. Vídeos e depois você tem ao vivo. E lá no ao vivo tem um monte de live, né? Tem entrevista, como por exemplo, com o Danilo Baroni que tá aqui, né? Uma galera fera, é... tem diversos assuntos para te ajudar como afiliado. Então corre lá um dia que você estiver tranquilo aí para poder maratonar aqui o conteúdo que vai ajudar. Vou até aumentar aqui um pouquinho o áudio, ó, ver se melhora ainda mais. Pronto, aumentei aí, tá? Show! Galera. Então, assim, para começar, é... hoje, uma live meio comemorativa, né? 50 lives. Não é fácil a gente fazer um projeto aí de já chegar a 50 lives gratuitas de mais de uma hora. Tem a live aqui com quase duas horas de duração. Mas eu faço de bom coração e agora toda segunda-feira a gente está voltando com esse projeto. O que, que a gente vai fazer hoje? Eu vou mostrar para vocês, tanto para quem faz campanha de rede de display para quem faz campanha de infid, tá? Para quem faz ali vídeo review, para quem trabalha com YouTube, na verdade, né? Seja anunciando ou seja trabalhando de forma orgânica no YouTube, uma ferramenta, algo muito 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 novo, muito recente, surgiu lá fora há pouco tempo, que vai ajudar demais você na escolha do conteúdo. Como assim? Quando a gente faz uma campanha de rede de display, a gente escolhe qual, vi, qual canal ou qual o vídeo que eu vou entregar a minha campanha. Né? Em geral, a grande maioria das pessoas fazem uma única estratégia no display, que é pegar o produto e anunciar no canal do produtor. Que é uma estratégia que está, digamos assim, ficando cada vez mais para trás, porque a concorrência aumenta muito, o CPC fica muito alto, a campanha às vezes não roda, porque tem muita gente anunciando naquele mesmo canal. E aí, eu particularmente tenho meus resultados melhores no meio do funil, por isso que eu tenho o treinamento lá, o método display para meio do funil. Tá? Essa ferramenta vai ajudar demais você na escolha do local onde você quer que sua campanha de display rode. Beleza? Para começar, eu queria pedir para vocês o seguinte: Primeira coisa, quem não é inscrito no canal, não se esquecer de se inscrever, né? depois curtir, comentar, compartilhar, porque aí ajuda a aumentar aqui a entrega do canal. E que vocês respondessem aqui no chat. O seguinte. Quem já faz campanha de display escreve lá display quem já faz campanha de infeed, coloca lá infeed quem faz vídeo review coloca lá vídeo review que eu quero ter mais ou menos uma noção aí de como vocês trabalham tá vamos lá deixa eu para conhecer um pouquinho vocês também antes de eu apresentar essa ferramenta só pegar aqui um vamos ver aqui display a Bárbara a Bárbara estava viajando toda chique esses dias, tava vendo as histórias dela aí, né? Display meio de funil, display em feed, display, display, legal, bacana. Então, galera, eu vou compartilhar aqui minha tela, tá? Eu preparei aqui um mapa mental, eu vou mostrar para vocês aqui a ideia por trás e como a gente vai usar essa ferramenta. Vamos lá. Vocês estão vendo aí o mapa mental, tá? E o seguinte... Na rede de display, a gente tem como estratégia basicamente duas formas de vender, né, que eu comentei aqui agora com vocês. Fundo de funil e meio do funil. Fundo de funil ficou conhecido por a galera do display como anunciar no canal do produtor, né? Então eu tenho ali uma pessoa que fez um curso, sei lá, curso de ar condicionado do João. Se eu pegar o produto do João e anunciar no canal do João, eu tô anunciando no fundo do funil. Todo mundo sabe disso, né? Todo mundo sabe essa estratégia aí? Essa ideia? Só respondendo para mim? Beleza. E por que se chama fundo de funil? Funil, galera, se chama, é consciência, tá? É o seguinte, é como se fosse um funil. Pessoas que estão no topo. Tem um nível de consciência, e à medida que você vai caminhando dentro de um determinado assunto de um determinado tema, você vai afunilando a sua consciência para determinado produto. Então vamos lá, vamos supor, pegar o um exemplo que eu dei do curso de ar-condicionado. Vamos supor que eu, Henrique, estou querendo trabalhar, né? Tra tra trabalhar é, para mim mesmo. Se eu for lá no YouTube e pesquisar assim, ó, como trabalhar para mim mesmo? Ideias para trabalhar para mim Ideias para montar o meu negócio Por exemplo, vai aparecer um monte de coisa Eu estou no topo do funil Para essa ideia de trabalhar para mim mesmo Se eu chegar e falar o seguinte Nessa minha pesquisa né, Daqui a pouco eu olhei lá Ah, eu posso trabalhar fazendo quentinha Eu posso trabalhar consertando o um computador Eu posso trabalhar consertando ar-condicionado Aí eu me identifiquei Caramba, é Ar-condicionado pode ser um negócio legal E aí eu começar a pesquisar como trabalhar consertando ar-condicionado? Né? Ou cursos para ensinar conceito de ar-condicionado? Já não estou mais no topo do funil, eu já funilei para o tema. Né? Eu não quero mais trabalhar com qualquer coisa, eu quero trabalhar agora com conceito de ar-condicionado. Eu já estou no meio do funil. Quando eu estou no meio do funil, eu acabo conhecendo vários cursos. Aí eu conheço o curso do João, o curso do Pedro, o curso do Paulo, o curso do, da Maria e tal. Só que eu ainda não estou decidido qual curso eu quero. Pode ser qualquer um desses. Mas aí, nesse período que a minha consciência está no meio do funil e eu começo a perceber vários cursos, eu fui lá e olhei o curso do João. Falei, cara, o curso do João é perfeito. Porque ele tem certificado, ele tem tantas horas, ele tem suporte, ele tem não sei quê, etc. E aí eu tomei uma decisão. Eu quero comprar o curso do João. A partir do momento que eu tomo essa decisão, eu estou no fundo do funil. Né? Percebe que é um funil, eu saí de lá de cima. Queria trabalhar com alguma coisa, trabalhar com ar-condicionado. Vou para o curso do João, que ensina a consertar com ar-condicionado. Basicamente é essa a ideia. Tem um vídeo aqui no canal que chama Funil de Consciência, tá? E eu explico isso de uma forma mais clara. E vai ajudar também aí vocês a desenvolverem. Mas quando a gente fala de rede de display fundo de funil, é exatamente por isso. Porque se eu pegar o curso do João de ar-condicionado e anunciar no canal do João, as pessoas lá já conhecem o João. Já sabem que ele tem um curso de conselho de ar-condicionado, etc. Isso, galera, entre aspas. Teoricamente, né? Teoricamente. Por que teoricamente? Porque vamos supor que hoje entraram 100 pessoas no canal do João. Novos inscritos. Essas 100 pessoas não conhecem o João. Estão começando a conhecer hoje. Tá? Então, elas ainda estão ali na transição entre o meio e o fundo do funil de consciência para o conteúdo né, do João. Basicamente é isso que você precisa entender. Quando eu pego um produto e anuncio no canal do dono desse produto, seja para vídeos desse canal ou para o canal inteiro, eu estou anunciando no fundo do funil. Ok. Agora vamos supor que, além do João, o Pedro, o Paulo, o Marcos também tenham cursos de conceito de ar-condicionados. E nada me impede de anunciar o curso do João. Em outros canais de pessoas que também falam de conselho de ar-condicionado. Quando eu faço isso, eu estou anunciando agora no meio do funil, no mesmo nicho, né? pessoas ali do mesmo nicho. É como se fosse, todo mundo vai entender agora. FISC Escola de Idiomas vai fazer um anúncio em um canal de uma outra escola de idiomas. Pronto. As pessoas que estão naquele outro canal de outra escola de idiomas só vão fazer curso de inglês na outra escola de idioma? Não. Se elas estão naquele canal. Elas estão interessadas naquele tema, naquele nicho. Basicamente, qual é a diferença para a gente, como afiliado, anunciar no meio do funil para fundo de funil? Concorrência e custo. Anunciar no fundo do funil é mais caro. Tá? O CPC é mais alto e é mais concorrido, porque é onde todo mundo quer anunciar. É o mais óbvio, vou anunciar o custo do João no canal do João. Ah, mas eu, eu sei segmentar. Eu sei fazer uma boa campanha Eu sei fazer bons criativos e tal Eu sei chamar a atenção do produto Do João Então eu não preciso anunciar só no canal do João Eu posso anunciar em canais de outras pessoas Que falem de ar-condicionado também Porque o curso do João é tão bom Que é melhor do que o das outras pessoas É como se fosse Ah, eu vou pegar o curso Do Caio Calderaro Que, foi, que é o meu mentor né, até hoje e posso anunciar o curso dele de Google em qualquer canal que fale de Google. Eu não preciso ficar refém de anunciar só no canal do Caio. A gente tem que perder essa, essa coisa que está na nossa cabeça. tá? E, para a gente fechar esse primeiro assunto, o fundo do funil, eu vou até botar aqui uma, uma, alguns asteriscos. A gente tem, basicamente, dois problemas. Além dessa questão do custo e da concorrência, a gente tem um outro problema. Que é o seguinte: esse exemplo que eu estou dando do curso do João de Ar-Condicionado. E o canal do João, ele não vai ele não está crescendo. Ou seja, o João não está produzindo muito conteúdo. Ele não está crescendo. Ele não está tendo muitos novos inscritos. E muita gente já comprou o curso. Muito provavelmente, eu estou anunciando para um local onde muitas pessoas já têm o curso. E ninguém vai comprar de novo. Né? Imagina só, vamos supor, pegar o exemplo do, do Caio aí que todo mundo conhece, fica mais fácil. Imagina se o canal do Caio não estivesse crescendo, não tivesse atingindo novos inscritos e aí todo mundo tentando anunciar lá o canal, o curso do Caio lá dentro, além de ser mais concorrido, mais caro e um monte de gente que já tem o curso do Caio e está lá. Você está anunciando para essas pessoas, se torna cada vez mais difícil. Tá? Então vocês precisam sim aprender o quanto antes a vender no meio do funil. Não ficar só não é que a gente não vai vender no fundo do funil não vai anunciar melhor dizendo no fundo do funil a gente vai anunciar mas tem que ter essa noção de que o meio do funil é um oceano azul e é onde está uma palavrinha eu vou até botar aqui né, para depois é, lembrar que é o seguinte aqui ó em canal é onde está a escala hum, galera. É aqui que está a escala, é aqui que está o dinheiro do negócio. Vamos lá. Peguei o curso do João e tô vendendo no canal do João, beleza? Fiz uma venda, fiz duas, fiz três esse mês. Aí no mês que vem fiz dez. Aí no outro mês que vem fiz seis. Aí no outro mês fiz quatro. Como é que eu vou escalar isso? Como é que eu vou aumentar minha quantidade de vendas se eu estou refém a vender só no canal do dono do produto? e o, o dono do produto só tem um canal não tem outros para você escalar para você aumentar a quantidade de venda distribuir mais esse anúncio esse criativo essa campanha que deu certo você só consegue fazer isso no meio do funil não consegue fazer isso no fundo do funil no fundo do funil você fica refém tá pega essa sacada aí aí agora uma pergunta né o que é melhor é muito pessoal mas eu acho melhor o meio do funil e para fazer uma boa campanha, independente de ser meio de funil ou fundo de funil, esse daqui, ó, são os passos que eu particularmente sigo. E aí eu recomendo a vocês, né, quem puder aí agora, vamos fazer uma brincadeira agora, tá? Quem puder aqui agora, tira uma foto desses passos aqui, ó. Esses passos vão servir depois para você subir a campanha. Tira uma foto disso daqui, ó e depois me marca lá no Instagram assim ó tirei a foto do, do passo a passo eu quero ver quantas pessoas vão me marcar certo isso daqui ó a tela é porque eu tô eu tô tô mostrando parte por parte da, da do porque se eu fizer assim ó não adianta não, não se eu fizer assim ó eu tô mostrando passo a passo da do mapa entendeu daqui a pouco a gente chega na outra parte mas tirem um print dessa parte aqui ó uma foto depois me marca lá no Instagram que eu quero ver como é o passo a passo que eu sigo, tá, galera? Eu, eu, eu mesmo, Henrique, para subir minhas campanhas, eu sigo isso. Só que para seguir esse passo a passo, você tem que se ligar em uma parada que eu falei nesse instante que eu comecei essa live lá no YouTube, ou no Instagram, melhor dizendo. É o seguinte, você tem que controlar a sua ansiedade, cara. Ansiedade é tudo. A mentalidade é tudo nesse negócio digital. Por quê? O passo a passo para você fazer uma campanha que vende é exatamente esse aqui, ó fazer. Primeiro, garimpagem de produto. Saber escolher bem o produto. E quando a gente faz garimpagem de produto, é garimpagem do produto, já olhando a página de venda, né? Já olhando ali a promessa, já olhando um monte de coisa. Não é tipo assim, ah, vou sentar aqui agora na, na frente de uma plataforma, cinco minutos depois já escolhi o produto. Não. Isso daí é porque a sua ansiedade está dizendo, cara, garimpe rápido para subir a campanha rápido. E aí você acaba se ferrando, cara. Verdade é essa daí. Tem que ter calma. Então o primeiro passo é fazer boa garimpagem, escolher três, quatro, cinco produtos, bota ali uma planilhazinha. Eu tenho uma planilhazinha de garimpagem estratégica, lá meus alunos conhecem. E aí depois fazer as análises né? do público, né? De várias coisas que a gente vai falar aqui agora. Fiz a garimpagem, próximo passo, fazer os criativos. E aí fazer bons criativos. Não é aquele criativo com curso gratuito, suporte. Certificado, um monte de coisa. A pessoa não quer saber disso. O criativo não vai vender. A pessoa não vai clicar no criativo e passar o cartão. Ela vai clicar no criativo e vai para a página de venda. O que vende é a página de venda, não é o criativo. O criativo ele só tem um objetivo, chamar a atenção da pessoa. O criativo bem feito, com imagem bem feita, tá? Com com é, boa copy, tá? É isso daí que vai fazer vender. Então ter atenção também na montagem do criativo, não fazer negócio rápido, loucamente, para poder subir a campanha logo. Aí depois vem a parte de segmentação, tá? Que é o seguinte: você não vai anunciar para todo mundo. Curso de ar condicionado do João. Beleza? Quem mais compra? Homem ou mulher? Provavelmente mais homem. Então não vou anunciar para mulher e não vou anunciar para desconhecido. Eu quero que eu anuncie só para homem. Tá. qual a idade mais ou menos que eu acho de pessoas que compram o curso de ar-condicionado ali? De 25 a 40 anos mais ou menos, né? Vai, teria que dar uma pesquisada na internet. Pessoas que trabalham com isso, né? Vai no Google e bota assim: ó. qual a idade média das pessoas que trabalham com o conselho de ar-condicionado? Vai ter a resposta. Vai no chat GPT e pergunta isso. Vai ter a resposta. Mas a pressa da gente não deixa a gente trabalhar isso. A gente quer subir logo. Tá, então faz a segmentação, anuncia só para quem tem potencial de comprar. Eu não vou fazer um anúncio de biquíni e botar lá meu público homem. Não, vai ser é mulher. E a mesma coisa aqui. Tá? Essa é a ideia, fazer uma segmentação e aqui na segmentação e além, tá? Dia, tá? Não somente ó dia, vou botar aqui. Dia, horário, etc, né? Além de idade, sexo, renda, várias coisas que você pode usar ali para segmentar e entregar melhor seu anúncio. Aí escolha do canal ou vídeos, né? Que eu chamo de garimpagem também. Só que aqui não é garimpagem de produto, é garimpagem de canal e de vídeos. E aqui é que essa ferramenta vai ajudar demais a gente, tá? Por último, subir a campanha. Pessoal, a gente tem um, dois, três, quatro passos. Por último, subir a campanha. Qual é o passo menos importante aqui? Quem responde aqui para mim? Qual é o passo menos importante desses cinco? Quero ver quem acerta. Qual é o passo menos importante dos cinco aqui? Vamos ver aqui quem que acerta enquanto eu tomo uma água. O Paulo aqui colocou. Uma boa sacada. Analisa. O, os compradores do canal do produtor já sobe mas mas como é que você vai analisar os compradores do canal do produtor você não tem esses dados esses dados só quem tem é o dono do produto você não consegue né pois é o, isso aqui ó vou até botar aqui ó é o botar grandão menos importante é subir a campanha Sabe por quê? Porque subir a campanha é apertar botão. Deixa eu ajeitar aqui. Apertar botão. Diminuir aqui, ó. Isso aqui é o menos importante, porque é apertar botão. Apertar botão, qualquer pessoa aperta. Agora, pensar de forma estratégica, nem todo mundo consegue. É isso daqui que diferencia as pessoas que vendem das pessoas que não vendem. Acreditem em mim, tá? Então, seguindo, qual é então o segredo para a gente ter campanhas melhores de display, campanhas que vendem mais, etc? Seguinte, primeiro ponto, a qualidade do conteúdo. Não é a quantidade, gente, é a qualidade a qualidade do canal do YouTube, aqueles conteúdos do canal do YouTube ali que você subiu a sua campanha fazem sentido com o produto que você está vendendo? Esse é o primeiro ponto. Aquele canal ali que eu vou anunciar o curso do João tá falando o quê? Tá falando coisas tipo quanto cobrar em uma manutenção de ar condicionado? Quanto eu ganho por mês consertando ar condicionado? Como conquistar mais clientes para consertos de ar condicionado? Quem são as pessoas que buscam esse tipo de conteúdo? Pessoas que querem trabalhar com conserto de ar condicionado. Senão, as pessoas não buscariam esse tipo de conteúdo. Então você tem que alinhar o produto com a qualidade. E aqui mora um pequeno entre aspas, desafio, porque às vezes a gente não consegue conectar, a gente fica meio perdidaço. Quer ver? Vamos lá. Esse aqui é um exemplo clássico e já dei em outras lives, vale a pena dizer de novo. Vocês acharam um produto lá? Aprenda a montar um delivery de comida italiana. Aí vocês vão no YouTube e acham um canal onde o cara está ensinando a fazer ravioli, Penne bolognese. Um monte de comida italiana, como faz um molho branco, como faz não sei o que lá, etc. Aí você fala, cara, perfeito esse canal aqui. O cara tá ensinando a fazer comida italiana e eu vou anunciar um produto que é como montar um delivery de comida italiana nesse canal. Perfeito. Só que aí é que tá a qualidade do conteúdo. As pessoas que estão ali buscando como fazer um penha bolognese. Querem montar um delivery de comida italiana? Pode ser que a pessoa só está buscando ali como é que faz uma receita de molho à bolonhesa para fazer hoje no almoço. Não quer comprar um curso de nada. Agora olha a diferença. A pessoa que foi lá e buscou quanto ganha, é, quanto eu ganho por mês consertando ar condicionado. É uma pessoa que só está querendo aprender a passar ali um, um pano e limpar o ar condicionado? Não. É uma pessoa que quer trabalhar com isso. Essa é a grande diferença. Se entender que o conteúdo do canal tem que ter a ver com o conteúdo do curso, senão você não vende. Você está anunciando para pessoas que querem conteúdos gratuitos e não para pessoas que querem conteúdos pagos. Esse é o grande X da questão, tá? O Andy ali colocou essa era a minha maior dúvida, né? Essa é a grande dúvida, é que a gente acaba entregando, né? Aí a gente passa despercebido por isso aqui, por esse passo a passo. E aí a gente passa despercebido, né? E nessa parte aqui de escolha de canal ou vídeos, aí a gente acha... Ah, qualquer canal que fale sobre aquela coisa dali vale a pena. Não, tem que olhar a qualidade do conteúdo do canal. Se é um conteúdo que não tem sentido nenhum com aquele curso, você não vai vender. Pessoa que está buscando aquele conteúdo não quer comprar nada. Aí para não ficar em aberto, como seria então um bom canal para anunciar o nosso curso de delivery de comida italiana? Comentem aí. Agora que vocês já entenderam, me dá exemplo aí de conteúdos, não precisa ser de canal, né? De conteúdos que são bons para atrair pessoas que poderiam se interessar por um curso de como montar um delivery de comida italiana. Vamos ver aí. Quero ver o que, é que vocês vão responder. Deixa ligar aqui o. Eu... Não. Vamos ver. Tem um delayzinho aqui entre o... o chat. Vamos ver aqui. Eu quero que vocês participem para ver se vocês estão entendendo também. Porque senão não faz sentido, Tá? Dá um exemplo aí de conteúdo que pode atrair pessoas que têm um interesse em um curso de... Aprenda a montar um delivery de comida italiana. Cursos que ensinam a fazer renda extra com comida. Na verdade, conteúdo. Não entendi o que a Bárbara queria falar. Conteúdo. Exatamente. De repente, um canal que fale. A como ganhar... É, como montar um delivery. Dicas de como montar um delivery em casa. E isso. Quanto ganha um dono de restaurante? Quanto eu ganho... No meu delivery em casa, como cadastrar o meu delivery no iFood, né? Esse tipo de coisa é o conteúdo de pessoas que querem trabalhar com isso e não pessoas que estão ali querendo fazer uma receita, tá? Essa aí é a grande diferença, é a grande sacada. Só galera, que isso só não basta, tá? Essa é a parte de qualidade, tá? Agora. É a coisa. Ó, o, o Ander aqui, só pegar esse exemplo aqui, ó. Como se tornar chefe de comida italiana? Não. Esse aqui, não. Pessoal que. Vamos supor, se você achou um canal no YouTube que tem um conteúdo que a pessoa está falando como se tornar chefe de comida italiana, não necessariamente a pessoa que está assistindo esse conteúdo quer montar um delivery de comida italiana. Ao você montar um delivery de comida italiana, você não precisa ser chefe. Né? Às vezes a pessoa quer ser chefe para trabalhar em um grande restaurante, para trabalhar em uma coisa assim, muito maior. Tá? Tem que alinhar esse conteúdo Essa é a parte mais difícil de verdade, galera Mas depois que você pega o macete, vai-se embora Além dessa questão da qualidade do conteúdo Aí vem a questão Dos novos inscritos Um canal Ele tem que ter Renovação de público Se ficar sempre a mesma quantidade de público É muito ruim Porque você está sempre anunciando para as mesmas pessoas E aí você vai anunciar para quem já tem o curso E não vai comprar de novo E você vai anunciar Pode anunciar, melhor dizendo, para pessoas que não têm mais interesse naquele assunto. Sabe por quê? Porque muita gente se inscreve nos canais, mas não. Não existe essa palavra, é só para vocês entenderem. Não desinscreve, né? A gente continua inscrito nos canais do YouTube lá de coisas que a gente nem se interessa mais. Então, às vezes, você pode estar tá anunciando para pessoas que não têm mais interesse naquele assunto. Por isso tem que ter novos inscritos, uma renovação de público, tá? Novas pessoas entrando ali no canal. Além disso, isso daqui é a base para vender. Vamos lá. Isso aqui é a base para vender. Por quê? Muitas pessoas, muitos cursos dizem Ah, você tem que olhar o número de inscritos do canal Aquele canal tem 20 mil inscritos, é um canal bom Se os 20 mil inscritos forem comprados A gente compra inscritos para o canal Brasil Social Media, quem faz review sabe disso Você pode comprar inscritos, você pode comprar like Você pode comprar até comentários se você quiser E aí? Não é número de inscritos que é o mais importante O mais importante é vídeo views, Tá? E pera aí que eu vou explicar o que, que é vídeo view. Deixa eu só responder aqui. Eu só vejo anúncios da, da da princípia. Onde vejo... Não entendi. Da princípia? Não entendi. Eu só vejo anúncios da princípia. Onde vejo esses anúncios? Quando eu publicar meu anúncio, eu consigo ver? Não entendi. Depois, corrija aí para mim. Galera, pois é. Aperta o like aí para né? Fortalecer aí o canal. Deixa eu ver quantos likes tem. Aqui. É, tem pouco, viu, galera? Senta o dele. Mas vamos lá. Aqui é a base para vender. E é aqui que vai começar o nosso jogo com essa ferramenta nova que eu vou mostrar para vocês. Então é o seguinte, prepara agora, tá? Deixa eu ver aqui quantas pessoas marcaram no Instagram que estão assistindo a live. Até agora duas pessoas marcaram, galera. Tira a foto e marca no Instagram. Eu vou mostrar um negócio agora aqui para vocês que ninguém nunca mostrou, tá? Ninguém nunca mostrou. Seguinte, sempre para usar para analisar o número de vídeo views, eu eu usava uma ferramenta. Todo mundo sabe o que é vídeo view aí? Responda aí, sim e não. Só que eu quero saber, sim sabe o que é vídeo view? Não, não sabe o que é vídeo view. Todo mundo sabe o que é isso aqui? Eu posso estar falando algo aqui que a galera não saiba para não ficar confuso. Enquanto a galera vai respondendo, deixa eu aproveitar aqui. Ó, eu vou fazer aqui o meu mechan. Vou deixar aqui ó o link aí para quem quiser conhecer o meu treinamento, o método display para meio do funil. O link está aqui na descrição. Tá? Ó lá. Sim, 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 beleza. Para quem não conhece, vídeo views é número de pessoas que assistiram os vídeos, né? Visualizações de vídeos. Quanto mais video, visualização de vídeos, melhor, né? Para você poder anunciar, porque são mais pessoas visualizando o vídeo. É o, que é o seguinte, imagina que você tem um vídeo no seu canal. Se você tem 10 video views desse vídeo, ou seja, 10 pessoas assistiram, 10, não é pessoas, 10 visualizações de vídeos aconteceram, o anúncio pode aparecer 10 vezes. Se tiver mil, mil vezes. 10 mil, 10 mil vezes. Quanto mais video views tem, mais probabilidade de anúncio aparecer. Só que isso aí você tem que botar uma, uma. Não pode ser tipo assim, ah, então eu vou botar canal só que tem 100 mil video views. Mas você não pode esquecer que você paga por clique, né? Quanto mais video view tiver, mais probabilidade de clique você tem. Tem probabilidade de vender? Tem, mas você também não pode esquecer que você está pagando também. Então, na etapa de teste, a melhor coisa é você equilibrar o número de vídeo views. Não botar um canal que tenha muito vídeo view, para você não tomar muito clique e gastar muito dinheiro. Mas também não botar muito pouco, para você ter pouco clique e não, não divulgar o seu produto. Né? Tem que ter ali um bom senso, um equilíbrio. Qual é o número exato, a média exata? Não tem. Aí é teste mesmo que você vai fazer. Tá? Não, não existe isso no tráfego pago. Mas, assim, existe uma ferramenta que é exatamente essa ferramenta aqui, ó, que chama Social Blade, que a gente usava, né, usa ainda, para fazer essa análise, tá? Então o site é socialblade.com. Eu vou mostrar aqui como é que a gente usa essa ferramenta. É o seguinte. Eu vou pegar aqui até, já que a gente está falando de ar condicionado, ó, viver de ar condicionado, que eu sei que tem esse curso aqui, tá? Ah, viver de ar condicionado. Vou pegar o canal aqui do Fábio Dutra, o cara que é um, ele tem né, o Vive de Ar-condicionado e tal. Beleza. Como é que a gente analisa lá é, vídeo views? Eu pego aqui o link ó, do site, copio, vou lá dentro do Social Blade e vou botar aqui ó, pra ele fazer uma pesquisa, tá? Diminuir aqui o zoom. Ele fazer aqui uma pesquisa. Isso daqui, então ele vai pesquisar para mim. Ó, oh, beleza. Aí ele vai me dar aqui embaixo, galera, ó, alguns dados, tá? E essas duas tabelas, essas duas colunas aqui, ó, subscribes e video views, são a mais importante. Você vê aqui, ó, você tem os dias, ó: 6 de março, 7 de março, 8 de março. Aqui você vê a quantidade de inscritos, né? É uma quantidade aproximada, né? Mais ou menos 300 inscritos ele ganhou no dia 8 de março, mais ou menos aqui 200 no dia 9. E aqui o número de vídeo views, visualizações de vídeos, tá? 15 mil, 13 mil no dia. Eu gosto de analisar aqui a média, ó. Tá? Ó, média diária, tá? Média diária de vídeo views é mais ou menos 5 mil vídeo views por dia, esse canal tem. Tem algum. Quando tá negativo aqui, galera, é um bugzinho, tá? Porque não tem vídeo-view negativo, né? Porque a ferramenta. A gente tá usando a versão gratuita. Dá uns errinhos. Então, ó. 5 mil vídeo views por dia. Aí o que eu gosto de fazer? Comparar esse canal com o outro. Esse tem 5 mil. O outro tem 6 mil. Aquele outro tem 7. Aquele outro tem 3. E aí é adequar de acordo com a minha verba, né? Com a minha disponibilidade de entregar. E uma outra coisa que eu gosto de ver é aqui, ó. Nos últimos 30 dias ele ganhou seis mil novos inscritos no canal e aqui não são inscritos comprados né são novos inscritos mesmo seis mil novos inscritos significa que é um público novo que está chegando no canal e aí você consegue né é, ter uma ideia de renovação de público em canais que tem essa renovação aqui muito muito pequenininha tá muito muito pequenininha então essa ferramenta aqui todo mundo aí que é meu aluno a gente tem aula disso dentro dos cursos Conhece, etc. né você já conhecem, né, gente? A galera aí tem uma galera aqui que é aluno. Só comenta aí para mim. Todo mundo conhece, se vocês usam, etc. Eu mostrar agora uma outra ferramenta que vai bombar. Essa vai bombar mesmo. Tá? Porque a gente vai conseguir fazer uma coisa nessa ferramenta que aqui no Social Blade a gente não consegue fazer. Aí tá? é um negócio que pode mudar o jogo de vocês. Fazer vocês venderem cada vez mais. Beleza, sim, sim, sim. Ok. Todo mundo conhece um cara, tá? Um youtuber americano que chama MrBeast. Não sei como é que se escreve. Mr. Beast. Não sei se é assim. Aqui é. MrBeast. Todo mundo conhece esse cara daqui? MrBeast? O cara que é o maior youtuber do mundo. Pra vocês terem uma ideia. Maior youtuber do mundo. E esse cara criou uma ferramenta de estatísticas de métricas do YouTube, cara. Tem noção disso daí? E é uma ferramenta gratuita. a gente, eu vou mostrar para vocês aqui agora, tá? O nome dessa ferramenta é, ó, View Stats. Ela ainda está na versão beta, tá? Mas é gratuita. E o que que é bacana dessa ferramenta? é que você tem dados, você tem aqui informações que o social blade não tem, porque são informações entre aspas, meio restrita ao produtor. Só que aqui no view Stats você consegue ter. Então vamos fazer o seguinte, eu vou pegar esse mesmo canal aqui, ó, do Fábio Dutra, e a gente vai procurar aqui, a gente vai analisar, eu vou mostrar o que é que eu estou olhando nessa ferramenta, certo? A forma de procurar aqui é um pouquinho diferente. Até que botar aqui o nome, né? Fábio Dutra. Ou viver de ar condicionado. Vamos ver se a gente acha aqui o cidadão. Aqui, então, enter. Não. Volta oh, tá lá. Deixa eu ver aqui. Se dá pelo link. que às vezes pelo link ele não pega. E a. Ó, pessoal. É uma ferramenta nova. E aí a gente tem. Bugs ainda, tá? Parte, né? Do processo. Ali. Mas deixa eu botar aqui assim: ó viver de ar, com ar condicionado. Viver de Kitnet, viver de blog, viver. Vamos lá: Fábio Dutra. Essa é a parte chata aqui, de tentar achar o canal só pelo nome. É, deixa eu pegar um outro canal aqui. Fábio Luto é um nome muito normal. Vou pegar aqui, por exemplo. Ah, pronto. O canal aqui da Maria Franco. Nome Aí depois vocês olham com calma. Pronto. Maria Franco. Ó. Vamos lá. Aqui a gente tem algumas análises do canal. E a gente tem algumas coisas que são similar. Ao Social Blade, Eu vou diminuir aqui o zoom. A gente conseguir ver. Olha, a gente tem aqui a mesma tabelinha. Ó, as datas, certo? 4 do 3 5 do 3. Aqui, ó, subscribes, número de novos inscritos. Aí do lado aqui, ó, vídeo views, né? O número de vídeo views, quanto ganhou, quanto perdeu. Aí aqui a gente já começa algumas mudanças interessantes, tá? Que é a gente tem a média diária a média semanal e a gente tem aqui nos últimos 28 dias e não nos últimos 30 dias porque para quem tem canal do YouTube sabe que o YouTube ele é retroativo de dois dias antes né não tem métricas no YouTube que a métrica que está aparecendo para mim hoje produtor no analytics é a métrica que é de dois dias atrás né? é sempre assim então ele já analisa aqui de 28 dias mas isso aqui não é muito importante tá? O que, que eu achei fantástica dessa ferramenta aqui? Vamos lá, eu vou entrar aqui no canal da Maria, para vocês verem uma coisa. E aqui é onde está o ouro para a gente fazer ali tá? é, umas campanhas de rede de display melhores, diferenciadas. Vamos lá. Quando a gente entra aqui no canal né, da Maria ou de qualquer pessoa, a gente vai aqui em vídeos. Aí a gente tem os mais recentes, certo? Aí é vai pela ordem dos mais recentes que ela publicou. A gente tem aqui em alta, né? Que são ali os vídeos mais em alta, né? E a gente tem os mais antigos. E resume isso aí, basicamente. Mais recentes, em alta, né? Que tá maior engajamento e tal. E o mais antigo. Todo mundo já viu isso daqui. Quando a gente vai aqui no vídeo stats, e a gente vai aqui ó em vídeos, tá? deixa eu, vou ter que puxar aqui por causa do corte aqui do negócio pronto vai aqui em vídeos e a gente tem aqui do lado ó essa, essa ferramentinha aqui ó. que a gente tem mais recentes mais populares tendência nas últimas deixa eu subir aqui que não está dando para vocês verem né pera aí vou ajeitar aqui até. Ó. mais recentes mais populares tendências nas últimas 24 horas os populares mais antigos e os, ma os vídeos mais antigos do canal e aonde é que está o ouro vamos supor eu já estou fazendo alguns testes e recomendo vocês fazerem eu quero fazer uma campanha não para o canal inteiro eu quero fazer a campanha para alguns vídeos vocês concordam comigo que se vocês pegarem aqui ó essa métrica aqui ó e botar e 24 horas Vai mostrar exatamente os vídeos que estão sendo tendência no canal da Maria nas últimas 24 horas. Ou seja, aqueles vídeos que está todo mundo assistindo. E olha que interessante: não são muitas vezes os vídeos mais recentes, né? Olha, esse vídeo mais recente dela aqui, ó. Deixa eu botar aqui ó, os mais recentes, tá? Agora, olha só. Tendência nas últimas 24 horas. Nas últimas 24 horas, o vídeo dela mais assistido é um vídeo que ela está falando de By Goods, como se cadastrar. Um vídeo de nove meses atrás. Ó, depois o outro vídeo mais, né, que está tendo tendência nas 24 horas, é um vídeo de dez 10 10 meses atrás. Como funciona aqui e faz? E aqui ajuda a gente em que Eu quero fazer uma campanha para vídeos. Vou fazer uma campanha selecionando ali, sei lá, cinco vídeos do canal. Eu vou pegar os vídeos que são tendências nas últimas 24 horas. Por quê? Porque exatamente se esses vídeos são tendências nas últimas 24 horas, todo mundo vai acabar assistindo esses vídeos. Porque é uma tendência nas últimas 24 horas. É os vídeos que está todo mundo querendo assistir. Aí você vai ter que ficar vindo aqui, olhando, né? Tá de 24 horas, 48 horas e tal, de vez em quando. Mas. Faz muito sentido você fazer esse tipo de anúncio. Que é como, entre aspas, você fazer um filtro. Eu não vou anunciar para o canal inteiro. Posso até anunciar, posso fazer ali um grupo para o canal inteiro o Canal da Maria. Outro grupo para os vídeos mais assistidos nas últimas 24 horas. E aí você selecionar ali 8 vídeos, 10 vídeos e botar os, os seus anúncios para rodarem especificamente nesses vídeos aqui, que é onde a audiência está mais assistindo. Tá? Alguém já tinha ouvido falar nisso, já fez algo parecido, faz sentido para vocês Maurício ele colocou similar Channel. O que é que vocês acham? Ajuda ou não ajuda a entregar melhor a sua campanha. Eu vou entregar minha campanha não aleatoriamente, mas nos vídeos que as pessoas estão mais interessadas nesse momento daqui tá? O que é que vocês acham? comenta aí para mim E aí! para tudo, né? Para infide, Qualquer coisa. Vamos lá. Não sei se o Danilão Barone ainda tá aí. Mas por exemplo, pensa comigo. Vamos supor que o Ander e o Maurício têm canais no YouTube também, certo? E falam de marketing digital. Aí ela tá, eles estão vendo, né? Que o vídeo da Maria que está sendo mais tendência nas, nas últimas 24 horas no canal da Maria é esse aí, ó. Buy goods. Como se cadastrar. O que é que você vai fazer? Eu vou criar um conteúdo de By Goods como se cadastrar para o meu canal. Porque esse conteúdo daqui está sendo um conteúdo tendência nas últimas 24 horas. Esse é o primeiro ponto que você tem que pensar fora da caixa. Segundo ponto. Vocês concordam comigo que, se a Maria, do nicho de marketing digital, fez um vídeo que é by goods, como se cadastrar, e esse está sendo a tendência das últimas 24 horas, uma outra coisa que você pode fazer é: ah, eu quero anunciar um produto, sei lá, vamos supor que eu quero anunciar o curso do Pogni, que fala de gringa. By goods é tema de gringa. E a tendência, hoje no canal da Maria, que é uma grande influência, é esse vídeo aqui. By Good, como se cadastrar. Eu vou procurar em outros canais o mesmo tema. Como se cadastrar na By Goods. Como fazer o seu cadastro na By Goods. Aprenda a fazer o cadastro na By Goods passo a passo de outras pessoas. Porque se isso aqui está sendo uma tendência nas, 24, nas últimas 24 horas, nos outros canais também são tão sendo uma tendência. É como se fosse aquele trend do Twitter, né? que agora é o X. Acontece que está todo mundo buscando esse conteúdo. Então, o seu anúncio tem que estar tá no conteúdo que está todo mundo buscando, independente de ser no canal da Maria ou não. Tá? Essa é a grande sacada. Tanto para você criar um conteúdo, como para você buscar outros conteúdos iguais a esse em outros canais, para você poder fazer os seus anúncios melhor. Tá? E quando eu falei ali para a galera de vídeo review, etc., é a mesma coisa vocês pegarem ali um canal Autoridade, daqueles canais autoridade que a galera... Deixa eu ver se eu acho algum aqui. Só pra gente fazer essa brincadeira aqui com o canal Autoridade. Ó, Deixa eu pegar aqui. Vamos botar no meu comentário enquanto eu vou pesquisar aqui. Um vídeo review de Prodentim Então, vamos lá. O Paulo colocou. Então, para meio de funil, eu posso pegar vários vídeos no disco que eu vou anunciar e selecionar uns cinco vídeos. De uns três ou quatro canais que sejam tendências, exatamente. Só não bota muito canal porque senão trava, entendeu? Para não travar a campanha, o pessoal da gringa lá ó, do nosso curso da gringa. ó Lembra aqui que a gente fez aquela aula lá, né? do curso, ó, de ó, desse canal aqui. Vamos dar aqui uma olhada. Então, ó, por exemplo, pega aqui, vídeo stats. Botar aqui ó. Ah, eu quero anunciar no canal dela, mas eu quero tentar melhorar a minha entrega. Entregar melhor. Quais são os vídeos que estão sendo tendência nas últimas 24 horas? Pronto, aqui ó. Esse vídeo, esse vídeo, esse vídeo. Então você não precisa ficar procurando no um vídeo lá no canal. Você vai anunciar nos vídeos que são tendência. tendência Um vídeo que foi feito de dois anos atrás, as pessoas ainda estão buscando esse conteúdo hoje. É uma tendência nas últimas 24 horas. Um vídeo de três anos atrás. Lembra aquela coisa que a gente fala? Ah, vídeo muito antigo, não pega view, etc. Olha a prova aqui. Às vezes, o vídeo mais novo, ó, esse aqui, ó, de um mês atrás, ele está em um, dois, três, quarto lugar em relação aos outros. Tá? Olha que interessante. Né? E aí você começa a pensar um pouquinho fora da caixa com isso daqui, mas não era nem isso aqui que eu queria mostrar. Eu queria pegar aqui, ó, um, um, um review, por exemplo, aqui, ó, do Prodentim Esse site aqui, ó, Regaton. é o canal ali do, é o site onde um canal autoridade, né? Aquele, aquela estratégia que o pessoal faz, né? Botar é, vídeos em canais de música autoridade para poder ganhar audiência e tal. Vamos tentar achar esse canal aqui, Regaton X. O problema é que esses canais aqui que tem um nome diferente é mais difícil pra achar, né? Regaixando. Deixa eu pegar um outro aqui. Pronto. Funk Explosivo deve ser mais fácil de achar pelo nome aqui. Vamos lá. Maurício falou que gostou ali de sair. É, pois é, aqui Funk Explosivo. Então é esse canal aqui, tá? Aquele canal que tem os vídeo reviews. Aí você vem aqui, ó. Em... Vídeos. Aí você está tendo todos os vídeos do canal. Aqui os mais recentes, ó. Most Recentes. Os mais populares. Ó, o mais popular é de música, não é nem de review. Aí é a prova que a gente tem que o vídeo review ele não ranqueia organicamente, né? Se ele ranqueasse organicamente, o mais popular seria um de review. Vamos lá. Tendência nas últimas 24 horas. Pronto. Aí, ó. Nas últimas 24 horas, nas últimas 7 horas atrás, ó. Lift Detox. Esse aqui é o vídeo desse canal que está sendo a tendência. Tá? Depois aqui, ó, nos últimos dois dias, Riobot funciona? Não caia. Aí tem vários vídeos. Para que, que isso aqui serve? Para você chegar e fazer o seguinte. Cara, eu trabalho com vídeo review. Aí você pega ali 3, 4, 5 canais de vídeo review e veja quais são os vídeos que são tendência nas últimas 24 horas. Cara, nesse canal aqui, funk explosivo, vamos supor que seja esse. É, vamos supor que fosse esse Raio Bot o primeiro. Aí você vai em outro canal, também de autoridade, assim, de música que tem vídeo review. Também é o Raio Aí você vai em outro, também é o Raio Bot. Aí você fala, cara, eu tenho que gravar um vídeo review do Raio Bot, Já que eu trabalho com vídeo review. Porque esse negócio está sendo tendência em todos os canais. É o que tá todo mundo assistindo. Provavelmente é o que tá todo mundo vendendo. Porque o cara não faz review de, que não, de algo que não vende. E aí você começa, né, a pegar essa, essas sacadas aí tá é, vamos aqui tirar algumas dúvidas que aí já a gente volta não ficar muita coisa senão vocês podem ficar perdidos é, Ronaldo Henrique muitos comentam colo colocar muitos vídeos e ao contrário que você diz fala que colocar poucos a campanha não roda aí é que tá cara muita gente fala que não testa né eu falo que eu testo quando você bota muito vídeo a campanha trava porque você não tem verba suficiente às vezes para botar todos os vídeos para rodar. Aí o que eu sugiro? Faz um teste e você mesmo tira suas próprias conclusões. É a melhor coisa, tá? Luizinho Bala perguntou aqui: essa nova ferramenta funciona melhor para fundo de funil ou para meio de funil? Independente de fundo de funil, independente de meio de funil. É isso, isso aqui é independente, tá? A ideia, a ideia aqui dessa ferramenta é o seguinte. Vamos lá. Luizinho. E a galera que, tá, que tiver com essa dúvida. Peguei o curso do Caio, GPA. Vou anunciar. O que eu vou fazer? Caio caldeirado. Vou anunciar no fundo do funil, né? No canal dele. Beleza. Ah, eu não quero anunciar no canal inteiro. Vou anunciar o curso do Caio no canal do Caio. Eu não quero anunciar o canal inteiro. Vou anunciar onde? Nos vídeos que são tendência nas últimas 24 horas. Que é onde está todo mundo assistindo. Quais são os vídeos que são tendência nas últimas 24 horas? Esses daqui. Então, ao invés de eu anunciar em todos os vídeos, vou anunciar nesses. Porque esse aqui é onde está todo mundo avisa o, o, tá todo mundo olhando. É tendência. Tá? Então, a ideia, a ideia é essa daí, Luizinho. Independente se é meio do funil ou fundo do funil. Aí é, se eu quero fazer uma campanha não para um canal inteiro, mas para vídeos específicos, a melhor forma de escolher os vídeos é... Olhar quais são os vídeos que são tendência nas últimas 24 horas, porque é onde está todo mundo, toda a audiência desse canal assistindo, porque se tornou uma tendência, entendeu? Bom demais, acabei de olhar uma campanha para um canal concorrente e está sendo imitado exatamente nos vídeos trends. Isso, esses vídeos trends aí é que é a grande sacada dessa ferramenta é isso aqui: encontrar os vídeos trends, tá? Ó, e aí olha, olha como é que é. Curioso, né? Como essa questão da tendência. Foi até bom dar esse exemplo do Caio aqui. Olha esse vídeo do Caio. Nova plataforma, escolha o melhor produto, Kiwify. Aí você tem um outro vídeo aqui que é a tendência, ó, sua primeira venda na Kiwify. Vocês lembram quando a gente olhou o da Maria? Ó. Vamos lá de novo na Maria, vídeos mais recentes, tendências 24 horas. Segundo vídeo, Kiwify. Terceiro vídeo que vai, como vender do zero. Terceiro vídeo que vai, primeira venda passo a passo. O que significa isso aí, galera? Que no nicho de marketing digital a gente pegou dois influencers, o Caio e a Maria. Kiwify, como abrir conta na Kiwify, como fazer venda na Keyify, como subir a primeira campanha na Kiwify. É uma tendência. A gente pegou dois influencers e, e entre os, os vídeos tendência desses dois influencers tem vídeos que falam daqui vai é isso que vocês precisam entender sacou é... como está em teste vai ser desafiador pois talvez encontre todos os canais como aconteceu com você agora mas é... e isso mas é que tá né tem aquele velho ditado né Paulo pensar é... na frente beber água limpa né essa é a grande sacada né Henrique e você todo dia você dá uma olhada, vai modificando. É porque é o seguinte, né? Uma coisa que é trend, ela não vai, digamos assim, esse esse buy goods aqui da, da Maria que tá em primeiro, ela não vai, ela não vai tipo sumir, né? Ela pode cair para terceiro, segundo ou continuar em primeiro aí nos próximos dias. Porque uma coisa que é tendência, ela é uma coisa duradoura, né? Se olhar ali pelo menos uma vez por semana para ver como é que está essa tendência nas últimas 24 horas, você vai ver que pode ter mudança, tá? Disso daí. Mas não vai, tipo, o vídeo que tá aqui vai sumir. Deixou de ser tendência de um dia para o outro. Não é assim que acontece. Tá? A tendência é uma coisa que perdura, né? Fica mais, fica mais um tempo daí. E aí não precisa ficar olhando, galera, todo dia. 20... Qual é a tendência 24 horas do canal? para ficar alterando os vídeos, sabe? Deixa lá uma semaninha. aí ah, vou olhar agora. Ah, continuou os mesmo Ah, surgiu um novo. Vou botar esse novo lá. Né? Pega essa essa é a grande ideia aí, entendeu, Bárbara? Vamos agora para perguntas e dúvidas de vocês. Essa é a ferramenta, galera. Essa é a ferramenta para usar de agora em diante para fazer exatamente isso daqui que eu botei, ó, no mapa mental, tá? Que é a gente tem o Social Blade, sim, que auxilia ainda, mas com essa nova ferramenta a gente consegue ir além porque no Social Blade a gente não consegue ver essa questão de tendências, principalmente. Quais são os vídeos que tendem a performar melhor no canal naquele momento, naquele período ali? tá? E aí abre o leque para um milhão de coisas. E amanhã mesmo eu vou subir uma campanha. É, na verdade, hoje, né? Já tô, os criativos já estão prontos. Só com vídeos tendências. Eu quero ver como é que vai performar. Tá? Para depois ali analisar. É, como é que funciona Veja um outro nicho que não seja de marketing digital Beleza, deixa eu pegar aqui um outro nicho Aqui é, Deixa eu pegar um nicho aqui Que eu gosto pra caramba, que é o um nicho de Espiritualidade Eu já conheço alguns bons canais Aqui Então por exemplo aqui, ó, tem um canal de um cara que chama Henrique Vechara Gasparito Henrique Gasparito é um cara que fala de espiritualidade Vamos lá ó. Vou aqui ó. em vídeos tendência nas últimas 24 horas ó. vídeo de 6 horas atrás, sete dias atrás, cinco dias atrás. Né? É a mesma coisa. Aí você vai analisar, pegar produtos que se encaixem nisso aqui né? Nos vídeos das tendências. tá é Alguém quer sugerir aí um canal para dar uma olhada, para olhar? três produtos guardados alguém tem um, um, uma dica aí de um, de um nicho para dar uma olhada no canal vamos ver aqui espera o delayzinho só manda o um nicho que eu procuro algum canal aqui você viu uma coisa legal fazer E isso, né? Ainda tem isso daí, né? Mas fatos desconhecidos é meio aberto, né? Ó, fatos desconhecidos é um canal que não tem um, um, um nicho único, né? É um canal que fala de vários assuntos. Mas, por exemplo, aqui ó, Cia da Sobrancelha, que é um canal que fala de design de sobrancelhas Tem muito curso nessa área, né? Vamos dar uma olhadinha aqui, ó. Quais são os conteúdos da Companhia de Sobrancelha que foi tendência nas últimas 24 horas. Olá. Marcar as sobrancelhas com linha passo a passo. Um vídeo de um ano atrás. Ainda é o vídeo mais tendência. Aprenda como fazer a aplicação de rena com palito. Ainda é tendência. Aprenda a usar cera para sobrancelha. Ainda é tendência. Aí, é aquela coisa, galera. Pega uma coisa como um canal como esse aqui. Que é um nicho onde as pessoas são muito curiosas. Você subir uma campanha de design de sobrancelha, por exemplo, de um canal muito grande, você vai tomar um monte de clique. Ao invés de fazer isso, cara, eu vou anunciar Nesses três primeiros vídeos aqui Que são os vídeos onde as pessoas estão mais assistindo né? Que são tendências Nas últimas 24 horas A probabilidade de sua campanha performar melhor É muito grande, cara Muito, muito, muito grande Aqui a Zayla ali colocou Aromaterapia Aromaterapia Vou pegar aqui Um canal de aromaterapia que eu não conheço vou pegar algum aqui por exemplo, aqui, eu vou pegar essa aqui, ó. Medicina Natural com doutora Ingrid Teixeira. Vamos lá jogar aqui para ver se a gente acha. Medicina natural. Nossa, o ruim é isso, né? Que negócio aqui ainda tá... Né? Ainda não, não tá 100% liberado, né? Aí fica na hora de pesquisar, não acha, não acha perfeito. Deixa eu tentar achar outro aqui. Mas sabe o que, que é? É isso daqui. Ó. Às vezes o canal. Às vezes o canal, galera, não é o nome ali, sabe? Às vezes o canal é esse aqui, ó. Doutora Ingrid Teixeira. Tá vendo? O nome do canal é essa. É isso daqui. Não é Medicina Natural com a Doutora Ingrid Teixeira. Ela mudou o nome lá do, do título do canal. Ó, doutora Caixa. Deixa é, não achei. Vou pegar outra aqui. Não perder tempo aqui. André Ferraz aromaterapia. Isso aqui deve ter. Ó. Aqui ó, em vídeos. Tendência nas últimas 24 horas: um vídeo de três dias atrás, demência e óleos essenciais. Óleo essencial queima gordura. Ó, óleo essencial para melasmas aqui. Ó, tá aparece aí. Os... É é simples, galera. É meter a mão agora. Existe um número de inscritos para que apareça nas pesquisas, cara deve ter né porque um canal com poucos inscritos deve ter tão pouco vídeo -view que eles não conseguem né? nem, nem pegar tá mas é a ferramenta que está ainda na versão beta né a gente ainda vai ver muitas melhorias mas é aquela coisa né quem, quem chega primeiro bebe água limpa Não tem jeito eu pegar ali o canal do pava para olhar Celina pediu vídeos Canal do, o vídeo mais popular do canal dele é esse aqui: ó. Calmaria Antes da Tempestade. Um vídeo de seis meses atrás. Mas nas últimas 24 horas é esse daqui: ó. Chip Dreno, Saturno vai abalar. É um canal que fala de espiritualidade, mediunidade. Tá, ah, Interessante. Beleza galera, o que é que vocês acharam? Deixa eu mudar aqui minha, minha visualização. Então é isso que eu queria trazer para vocês, né? Uma nova ferramenta aí para vocês usarem na hora de fazer as campanhas. Lembrando aquilo que a gente falou, né? Fazer as campanhas com calma, passo a passo, garimpagem e tal, não sei o que. Escolher bons canais. Às vezes é exatamente isso que está faltando para vocês venderem. Essa paciência, essa calma ali, essa de pensar de forma estratégica na campanha. E quanto mais estratégico você pensar, melhor. né? Você entrega melhor a campanha e aí você vai ter mais resultados, tá, galera? Então, eu vou deixar aí a, digamos assim, a pulga atrás da orelha, né? Plantei a sementinha para vocês aí agora pesquisarem, cair para dentro da ferramenta. Tem que ser autodidata, tem que futucar, né? Possivelmente vocês vão achar muitas coisas. A ferramenta ainda está na versão beta, ainda vai melhorar para caramba, provavelmente. E. É, espero, tá, que ajude aí na melhoria das campanhas de vocês, galera. Então por hoje é isso daí, né? Chegamos nossa uma hora aí de live. Queria agradecer a presença de todo mundo e aí mais uma vez lembrando quem não é inscrito no canal pudesse se inscrever, curtir, comentar, compartilhar essa live aí com outras pessoas que possam se interessar. Por isso agradeço demais quem não é inscrito no canal, se pudesse se inscrever ou no no YouTube, no Instagram pode se inscrever também. Agradeço tirar sua dúvida por lá e marca essa live. Bota lá, estava assistindo a live no Instagram. Marca essa live lá, me marca no Instagram para eu repostar, tá? E ajudar aí a divulgar cada vez mais esse conteúdo para outras pessoas. Beleza? Lembrando, quem quiser conhecer os meus treinamentos, método de Display meio de funil, o link tá aqui embaixo da descrição, o curso de Display na gringa. Ele está fechado, né? É um curso que ele vai ficar na abrindo e fechando. E lembrando a galera do display na gringa que amanhã a gente tem mentoria ao vivo lá no Zoom. Valeu, galera. Obrigado aí pela presença de todo mundo. E segunda que vem já tá feito aí o convite para nossa live de segunda, live número 51. Valeu. Fui. Brigadão.